Boa tarde, galera do YouTube. Vamos mostrar aqui a barragem do Xeré, aqui a ponte, carreta que vai passando aqui, ó. Vamos mostrar aqui a ponte aqui, ó. Caminhando aqui para chegar na ponte, barragem do Xeré. Galera do YouTube aí, do TikTok, vocês compartilham e dá um likezinho aí, vocês no YouTube. Valeu! Estamos caminhando aqui em cima da ponte, da barragem de Xeré. Pode ver aqui, ó. Vamos ver aí. Barragem com um pouco de água. Ó. Os carros passam perto da gente. As imagens da barragem de Xeré. Vocês podem ver, ali é os bares, barragem, ó, o som das águas. Galera do YouTube aí, ó, vocês curtirem, compartilhar, dê um likezinho aí, ó. Aí, eu quero da água aí, todo cheio de mato, porque a água tá pouco, mas ele solta água, muita água. Aí. Ali é a serra do Sítio Saquinho. Tá com pouca água, mas quando ele solta é muito. Ali é a parte onde fica os bares, ponto de lazer. Beleza? Eu vou dar um cortezinho aqui, vou mostrar aqui a Chapada do Apodi. Veja aí, ó. Ali tem um carretão. Beleza. Show. Vem a carreta se aproximando da barragem. A ponte se balança um pouco. Girando aqui, ó. Som das águas. Beleza, galera, aí. Hoje aqui é 24 de dezembro, véspera do Natal, hein? Ó. Tempo parcialmente nublado, mas... Serrote do Sítio Saquinho. Ó, Serrote Melinda. Show, valeu, aquele abraço. Tenham um bom final de tarde e um Feliz Natal para todos. Que seja um ano de paz e de felicidade para nós todos. Valeu, aquele abraço.